Welcome to our vocabulary spot. Como é que eu posso dizer falar a verdade, confessar ter feito alguma coisa ruim? Make a clean breast of it. Imagine you're a teenager and a friend of yours was caught shoplifting. So you might say, I think you should make a clean breast of it to your parents. Então, eu acho que você deveria abrir o jogo e confessar para os seus pais o que você fez. No caso, shoplifting, roubar alguma coisa de uma loja. That's it.